Este aqui é o México, um país com toda certeza geopoliticamente bem posicionado entre o Oceano Pacífico e o Golfo do México, que dá um acesso direto ao Oceano Atlântico. Ainda assim, o país fica ao lado da maior potência global e é afetado positivamente por investidores norte-americanos no país e pelos tratados com os Estados Unidos, o que ajuda o México a se tornar a segunda maior economia e mercado consumidor de toda a América Latina. Mas existem muitos fatores geográficos que talvez o prejudiquem se tornar uma potência. O ponto inicial de tudo é sua formação geológica, pois o México é cercado não por uma, nem por duas, nem por três e nem por quatro, mas sim por cinco placas tectônicas distintas, sendo a placa do Pacífico, a placa de Cocos, a placa do Caribe, a placa de Rivera e a placa tectônica norte-americana. O montante dessas placas se locomovem umas contra as outras. Por exemplo, a placa de Cocos tem um atrito direto com a placa do Caribe e a placa norte-americana. Isso só poderia gerar uma péssima formação geológica no país, como o cinto vulcânico mexicano, uma cadeia de vulcões ativos próximos uns dos outros. Além do total de 44 vulcões no México, que causaram e causam acidentes, o mais preocupante foi o vulcão Chicón, que entrou em erupção e matou mais de 1.800 pessoas, além de outros 6 acidentes vulcânicos fatais, e todos eles ocorreram no eixo entre o cinto vulcânico mexicano e o sul do país. Com a quantidade de placas tectônicas no México superando países com grande atividade sísmica, como o Japão, que tem 4 placas, ou a Itália, que tem 3 placas perto do seu território. E ainda, na formação geológica do México, temos talvez o que seja o maior problema, o Planalto Mexicano. Essa é uma região formada pelo posicionamento daquelas placas tectônicas, e a região funciona basicamente assim. Começando pelo oeste, temos a região costeira, chamada de Serra Madre Ocidental, que dá um acesso ao Oceano Pacífico. Um pouco ao lado, temos a cadeia montanhosa do oeste, que literalmente cria uma barreira geográfica no país. Depois temos o Planalto Mexicano, que compõe praticamente todo o centro do país, com quase a mesma formação ocorrendo no leste, mais uma cadeia de montanhas e mais uma região costeira, chamada dessa vez de Serra Madre Oriental. Mas como isso de fato prejudica o país? Bom, é só vermos as maiores cidades e como elas se posicionam. Temos a Cidade do México, Tijuana, Ecatepec, León, Puebla, Ciudad Juárez, Guadalajara, Zapopan, Monterrey e Ciudad Nezahual, com essas sendo as 10 maiores cidades do México, e essas cidades ignoraram parcialmente a cadeia montanhosa para se desenvolver. E tudo fica mais peculiar ainda com a cidade de Monterrey, que literalmente se desenvolveu alguns metros antes do começo da cadeia montanhosa do leste. Isso por si só já comprova a dificuldade de povoar essa região. Ou simplesmente ter uma movimentação entre Serra Madre Oriental e Serra Madre Ocidental, por conta da cadeia de montanhas e do Planalto. Mas vamos mais a fundo ainda nisso. Este aqui é o mapa da densidade populacional. Repare como os estados de Chihuahua, Sonora, Coahuila e Durango, que estão em grande parte do Planalto, são alguns com as menores densidades. E esse é um dos motivos pelo qual os Estados Unidos conseguem utilizar sua vantagem geográfica de ter acesso aos dois oceanos extremamente bem, e o México tem dificuldades geográficas em utilizar. O problema em si não é o Planalto, mas sim chegar até ele. E ainda assim, o norte e o sul do México têm uma grande diferença. Aqui acima, o México conta com dois imensos desertos, o deserto de Chihuahua e o deserto de Sonora. A formação desse deserto é causada principalmente por 3 fatores. O primeiro é um efeito chamado de sombra de chuva, que barra nuvens carregadas de água até o interior do deserto. E por haver 2 cadeias de montanhas, uma de cada lado, isso impede que haja chuvas no interior da região. O outro fator é a latitude que está o deserto. Olha bem o mapa. Aqui na latitude de 30 graus, onde está o deserto mexicano, fica o Saara, os desertos árabes e persas, além dos desertos do centro da Ásia. Essa latitude tem maior concentração de desertos por conta da circulação de ar nessas regiões. E o último fator é a corrente da Califórnia, que é uma corrente fria que impede que a água evapore do oceano em grande quantidade e vá até o interior do México. E esse deserto, obviamente, causa graves problemas na região. Como, por exemplo, o México ter declarado ainda em 2022 estado de emergência em relação às secas no país. Tanto é que usinas industriais foram forçadas a racionar o uso de água devido às secas em 2022. Já em abril de 2021, quase 85% do México estava perigosamente seco, e as barragens em todo o território mexicano atingiram níveis excepcionalmente baixos. A Comissão Nacional de Águas afirmou que 1.295 municípios estavam passando por condições de seca,
principalmente na região norte. Essas circunstâncias levaram mais de 6.000 incêndios florestais entre janeiro e junho de 2021. Essas secas podem provocar uma crise alimentar, tanto que em 2011 a comunidade de Rarámuri, no norte do México, foi fortemente afetada pela seca daquele ano. Incontáveis plantações de milho destinadas ao consumo foram perdidas e os hospitais ficaram cheios de pessoas com desnutrição grave. Além disso, passar por uma seca no México pode levar a conflitos sociais pela água. Em 2020, os agricultores assumiram o controle da barragem de La Boquilla, no estado de Chihuahua, no norte do México. E essas secas não vêm de agora, mas isso é uma coisa que acontece há séculos. Por exemplo, o povo mesoamericano se estabeleceu estrategicamente em terras férteis, com chuvas frequentes mais ao sul, ignorando as partes mais secas ao norte. E esses grandes impérios astecas foram em grande parte varridos pelas secas na atual região do México. Com esse histórico, hoje em dia, o país reduziu lentamente suas possibilidades de ser autossuficiente. Toda a seca desestabiliza o setor agropecuário. Hoje, o México importa mais de 50% dos alimentos que a população consome. Portanto, o país é dividido de várias maneiras por conta desses problemas geográficos, o que causou um estranho fenômeno, a fragmentação do país entre os conhecidos cartéis mexicanos. De acordo com a plataforma de geopolítica Stratfor, esse aqui é o mapa do domínio desses cartéis de produtos ilegais. Aqui no norte temos o cartel de Sinaloa, a oeste do Planalto Mexicano. O que divide ele são os territórios em disputa aqui no meio do Planalto. Já a leste, temos o território dos Zetas na outra parte, depois da cadeia montanhosa. Já ao sul, no final do Planalto, separando as regiões, temos o cartel do Pacífico Sul e, por sua vez, também existem outros cartéis menores, mas estes são os principais. E tudo fica mais interessante quando vemos as rotas desses produtos ilegais e comprovamos como a geologia montanhosa e seca atrapalha até na logística dos cartéis. Eu vou cortar o nome dos ilícitos pela metade, para não prejudicar o vídeo. Portanto, existem duas rotas principais de importação de coca, de acordo com a plataforma de geopolítica Stratfor, sendo pelo Golfo do México e pelo Oceano Pacífico. Essas rotas adentram o território mexicano, onde são levadas principalmente aos Estados Unidos da América, pelas rotas costeiras, ignorando principalmente as montanhas, junto a outros produtos como a própria cannabis e outros ilícitos. Ainda nesse sentido, o México se torna refém da sua própria geografia. Por estar do lado dos Estados Unidos, um dos maiores consumidores de produtos ilegais no mundo, praticamente todos os países latino-americanos utilizam o México como porta de entrada para a venda desses ilícitos. E para completar parte da sua péssima geografia, temos que dar uma olhada na principal cidade mexicana, a Cidade do México. Durante o período Azteca, a Cidade do México foi inicialmente construída sobre um lago, o lago de Texcoco. Os Aztecas construíram uma ilha artificial despejando o solo na água. Mais tarde, novas cidades foram erguidas no local, até que os espanhóis criaram a Cidade do México. Dessa forma, com uma cidade formada em cima de um lago, vários aquíferos se formaram abaixo da cidade, que, por sua vez, quanto mais o nível desses aquíferos diminui, mais a cidade afunda. E tudo piora quando a população da Cidade do México aumenta rapidamente a cada dia, e por sua vez, a densidade populacional também aumenta. A Cidade do México cresceu de 1 milhão para mais de 15 milhões de habitantes em apenas 50 anos, e os diversos rios que haviam ao redor da cidade literalmente sumiram. E hoje, mesmo tendo sido construída dentro de um lago, a cidade enfrenta problemas com a falta de água, por conta de sistemas de tubulações realizadas na cidade, que impedem que a água da chuva chegue nela. Ainda assim, a cidade vive sob um constante risco, já que a própria é cercada por diversos vulcões e fica no eixo de maior atividade sísmica do México. A região, além de tudo isso, também é extremamente afetada pelos terremotos. O México está dentro da cadeia do Círculo de Fogo, uma grande área com a maior atividade sísmica do mundo. Para ter uma base, esse círculo engloba alguns dos países que mais têm terremotos, como o Japão e a Indonésia, com 90% de todos os terremotos do mundo e 80% dos maiores terremotos ocorrendo no Círculo de Fogo do Pacífico. Com a média dos maiores terremotos do México sendo de magnitude 7, que pode destruir uma cidade inteira, com o maior já registrado no país sendo de 8.6, com tsunamis e alta taxa de destruição. E por todos esses fatores geográficos, o México teve grande dificuldade de se desenvolver ao longo dos séculos, mas o que se espera é que com o advento de novas tecnologias, os problemas possam ser superados, já que por estar ao lado da maior economia do mundo, o México é o país que mais recebe investimento dos Estados Unidos da América na América Latina.
E esse foi o exato motivo pelo qual a geografia do México fracassou miseravelmente.